I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Fala galerinha, aqui é o Felipe Sones. Hoje é o vídeo sobre incongruências da vida. Pra quem não sabe, incongruências... Errou! Errei! Incongruências são coisas que acontecem que a gente para e pensa: como que uma coisa dessa pode acontecer, cara? Eu tô chorando. Caralho, eu sou um merda, meu irmão. Será que um dia eu vou vencer na vida? Às vezes você anda todo certinho, todo politicamente correto, e as coisas não vão bem pro teu lado. Aí tem aquele filha da que faz as coisas tudo errado, tudo nas coxas, tudo bagunçado, todo zoado. E você vê a pessoa tá bem. Incongruências da vida. Emprestou dinheiro pra ele ir pra balada, emprestou dinheiro pra ele sair com a namorada, e o cara nunca te paga. Ai, não é o Felipe ali bebendo? Filha da mãe. É Felipe! Não tô coragem pra dizer que não. Bebi, liguei, parei no seu colchão. Chego apaixonado e saio arrependido. Amar por dois só me dá prejuízo. Não tô coragem pra dizer que não. Bebi, liguei, parei no seu colchão. Tu não me pagou ainda, meu parceiro? Pô, então, sabe qual é? Deixa eu falar pra tu, Não, aqui quem pagou foi o Luizinho, a cerveja, entendeu? Tá pra entrar um dinheiro essa semana aí eu passo lá no seu trabalho, ou passo lá na tua casa, deixo lá, pode ser? Bom, tá, né? Fazer o quê? Mas não deixa de me pagar não, hein, cara? Fui, falou. Era um pare por aqui, não vale. Sabe aquele teu vizinho no prédio que passou das 10 da noite, ele tá com um som estralando no último? É um ótimo lugar pra se descansar, ficar zen. É aqui. Ótimo, ótimo. Imagine você, dia e noite, com esse sonzinho ambiente na cabeça. Meu, aquele som alto, tu tô querendo estudar, tu querendo dormir, tu querendo assistir a televisão, assistir a série, e tu não consegue. E o filho da mãe não toma uma multa, não toma uma multa. Você que tem a tua habilitação, anda certinho com o carro, com documento, tudo certinho. E aí, meu, por uma besteira, tu vai e toma uma multa. E aí tem teu vizinho que anda sem habilitação, com o carro todo ferrado. E o cara nunca é parado numa blitz, mano, nunca. Essas são coisas que são incongruências da vida. E para fortalecer o canal, se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar aquele like lá, beleza? Se inscreve no canal para chegar a mais vídeos, toda vez que postar algum vídeo, para chegar para vocês também. Eu espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham assistido, conseguiram dar boas risadas também, conseguir alegrar o dia de vocês. Incongruências da vida. Pra quem não sabe, incongruências... Errei!